Para quem não percebeu, eu estou tipo em viagem de trabalho. Hoje é segunda-feira, já é final do dia. Para quem não percebeu, eu estou tipo em viagem de trabalho. Eu estou aqui no norte, primeira vez no norte, portanto vou aproveitar para ver algumas coisas depois do trabalho. Hoje saímos mais cedo, saímos às 5h30, já são para 6 e tal. Chegamos agora ao hotel e vou fazer aqui uma pequena tour. Pronto, entra-se por aqui, né? Aqui tem-se a casa de banho. Ainda não tipo desfiz as minhas coisas, portanto tenho que fazer. Coisa bem assim. Isto é um hotel aqui no norte. Aqui no norte, não é bem no Porto, ok? Banheira, espero não escorregar. Tenho tipo, trouxe os meus produtos de cabelo. Óbvio, tipo, eu tive de trazer todos os meus produtos de cabelo. Por isso é que eu vim tão pesada. Vocês já vão ver tipo o volume das minhas coisas. Depois saímos da casa de banho. E vamos então para aqui, para o quarto. Trouxe refeições, então vou tipo deixar aqui. Já deixei o meu almoço da manhã lá no trabalho. Aqui cómoda, cama de casal. Pronto. Já trouxe estas três malas, porque ela é onde vinha a comida e o computador está no trabalho, no local de trabalho, então já não está muito pesada. Mas isto está tipo a abarrotar, estão a ver? Cheio de coisas, tipo mochila cheia. Ainda trouxe tipo coisas aqui dentro, a secador e tudo mais, ok? Depois aqui. É o roupeiro onde eu vou, tipo, agora pôr tipo as minhas cenas. Tem aqui mais espaço. Nós vamos estar aqui de segunda até sexta-feira, portanto, eu trouxe tipo roupa para esses dias, né? Vinha assim de suéte, depois eu tenho tipo top, né? Tive que vir, porque tipo, eu saí de casa, saímos da minha casa às 6h30 da manhã, portanto, estava frio, tive que vestir e também aqui no norte. É sempre mais fresco, ok? E continuando a tour. Há aqui esta zona onde eu vou poder maquilhar aqui com o espelho mesmo em frente. Para além disso, há aqui esta televisão, né? A ver se vejo tipo televisão, tipo, eu, apesar de estar muito cansada, quero tipo ver algumas coisas assim, cabeceira, ali, aqui para pôr o computador, vou aproximar. E depois temos aqui, vou fazer assim. Temos aqui este grande espelho onde eu posso ir fazer outfit do Lucas. Ok, se calhar vou gravar até os looks desta semana toda, destes 5 dias, portanto, é isto. E ainda temos, eu tenho, né, aqui depois esta varandinha, com estes dois bancos onde eu posso sentar. E depois aqui toda esta zona. Total também tem piscina, mas nós estamos aqui para termos tipo férias, né? Estamos aqui para trabalhar e é isto. Inicialmente este foi o tour e agora vou-me pôr a arrumar toda a minha roupa, gravar ainda vídeo do look, portanto é isso, fiquem aí a acompanhar tudo. Maquilhagem, tipo, como eu trouxe comida, eu depois vou tipo comprar uma mochila, com mochila de trabalho mais leve, ok? Portanto é isso. Tenho gomas, mas estão aqui, ali daquele lado, não está a poder levantar e também não quero comer muitas, portanto é isto. Eu vou começar a editar. Não, vou começar não, vou continuar a editar. Eu acho que nunca jantar, não está a poder. Se
a minha colega quiser ir, eu posso acompanhar, mas eu não vou de facto comer. Continuar aqui a editar, para ter tempo de ver de novo. E tipo, aí às máximo das 10, tipo, estou a ir para a cama. Ok? Estou muito cansada. Acordei tipo às 5 da manhã. Portanto, estou muito cansada. Ok? E pronto, é isto. E fim de acompanhar tudo. By the way, eu acho que tipo, esta parte aqui está meio que suja. Ok? É sweat. Tenta pelo. Parei possantes ainda na minha cabeça lá visto isto aqui a secar. Literalmente é isto e fiquem aí a acompanhar tudo. Bem, manas, são tipo 8h13, 8h20 por aí, super cansada. Cheguei e ela foi jantar. É, a minha colega foi jantar, eu fui com ela. E pronto, é isto. Este cabelo está muito bom para a porque tipo, eu lavei e hidratei e fiz a finalização ontem à noite. Porque hoje tive que acordar às 5 da manhã, né? E acho que está muito bom. Amanhã vou cortar por volta das 7. Para as 8 estamos a tomar um pequeno almoço. E pronto. É isto. E amanhã vou lavá-lo. Ok? Só trouxe duas máscaras, porque são as duas vezes que vou fazer. Esta semana lei domingo, terça e quinta. Vão ser as próximas vezes. E pronto, é isto, manos. Fiquem aí a acompanhar tudo. Eu provavelmente não vou partilhar mais nada. Vou editar. Vou trocar para o meu programa a minha roupa tipo toda aqui, né? E pronto, é isto. Fica daí acompanhar tudo. Oi, manas e manos, bom dia. Hoje é terça-feira. Eu estou aqui a preparar as minhas coisas para ir. Termino isto, ok? O cartão. Fiz esta maquiagem assim, tipo, sem espelho. Quer dizer, com os pequenos pequeninos. E agora vou jogar aqui as luzes. Agora vou tomar um pequeno almoço. Eu não sei que tipo, vou conseguir gravar bem. Porque eu estou a gravar para TikTok e Reels essa semana. E estou a gravar aqui, portanto, perdoem-me se não sair nada direito, mas é isto. Fiquei a acompanhar tudo. Bem, manas, cheguei agora. São cerca de 8h30, entre 8h30 e 8h19. É isto, nós vamos ainda ao continente para a minha chefe ter ido comprar umas coisas. E pronto, é isto. Não vou jantar hoje. Ontem, depois, tipo, acabei por descer com ela. Não sei se referi ou se não, então vou, tipo, estar aqui a falar. Tenho que ir editar o vídeo da manhã. A toda a força, eu vou tipo fazer, nem sequer me vou despir, tipo. Despir, tipo vestir, não é? Mas não vou fazer nada disso, ok? Amanhã tenho que cortar cedo, tenho que lavar este cabelo, devia ter lavado hoje. Porque amanhã temos um evento aqui especial e pronto, é isto, ok? E pronto, não estava a dizer, eu ontem disse não ia jantar, depois acabei por jantar com ela, a visitar tipo cidade, porque estou aqui a trabalho, não é? Mas também gostava de ir visitar a cidade, porque. Eu nunca estive tipo no Porto nem nada. Na verdade, eu não estava propriamente no Porto. Provei ontem só umas coisinhas. Amanhã vou provar mais. Vou finalmente provar a francesinha aqui do Norte. Que eu já provei no centro e não é assim nada especial. Portanto, espero aqui ser conquistada. Porque não vai ser. Acho que não vai ser a única vez que eu vou vir aqui. Bora editar o vídeo para amanhã. Editar o Reel de TikTok também para amanhã. Que eu já. Os cortes são quase todos feitos, mas é os cortes e o texto. Enquanto vejo tipo a série, que estou a ver tipo agora o Teen Wolf dublado, né? Tipo, já não preciso de olhar, já não olhava antes, mas assim é só ouvir e tipo ir fazendo os cortes, porque tem que ser mesmo muito rápido. Bem, malta, já são 9 da noite, ok? Só venho agora gravar aqui um bocadinho porque tenho que ir preparar-me para ir arrumar as minhas malas.
Amanhã partimos daqui do norte, ok? E pronto, é isto. Literalmente, eu vou agora arrumar, ok? Vou escalar. Tenho só um bocadinho de falar com vocês, que amanhã tenho que acordar cedo, lavar cabelo. Pronto. Bem, mano, eu já estou aqui deitada, tenho tudo preparado. Acho que desapareceram tipo umas cuecas. Tipo, eu tinha as na mão, portanto, eu acredito que elas sejam. É uma das malas, literalmente. Estou muito cansada. Amanhã tenho que acordar cedo, lavar cabelo, secar, fazer penteado, maquilhar. E ir para o trabalho de manhã e depois ir embora à tarde. É isto, ok? E espero que tenham gostado. Literalmente, eu estou a fazer mais música, propriamente a falar e onde é que são as coisas, onde é que elas não são. Mas para falar um bocadinho, ontem estive, começámos por Matosinhos, depois vamos para a Figueira da Foz e depois terminámos do Porto, onde eu tirei algumas boas fotos baixo da ponte, que é tipo. Acho que é um must to do quando sai cá ao Porto, obviamente. Foi a minha primeira vez. E pronto, hoje entretanto fui visitar tipo a baixa daqui do Porto, onde há aquelas lojas todas. Vi um centro comercial que se chama Santa Catarina. Oi, manas e manos, hoje já é sexta-feira, são quase 8 da manhã. Já tenho as minhas coisas todas arrumadas para ir. Hoje fiz assim um bonito live no Wanda. Eu fiz aqui para a escola, fiz assim este. É como elas costumam fazer, mas eu normalmente nunca faço, ok? Usar estes brincos que são handmade, marca portuguesa, Palinóia. Look é o vestido, ok? Vocês têm que ver, né? Pronto, o vestido e o tênis foi o único calçado que eu trouxe. Eu até depois acabei por não conseguir acabar de gravar porque eu fiquei sem espaço na câmera, mas pronto, é isto. Fazer isto e vender. Depois finalmente voltar para o meu espaço. E pronto, é isto. Vim ali acompanhar tudo. Hey, manas e manos, bem cheio, está pouco tarde. Está pouco, está uma hora e meia, né? Será uma hora e meia, não? São tipo 18h51, portanto há cerca de uma hora, cheguei a casa às 18. Ok, estou aqui para arrumar aqui as minhas cenas. E tipo, eu levei este saco de compras, levei a mochila da Adidas. Esta mochila assim, ok? E levei mais não sei o quê, que já não me lembro. E a minha mala, portanto. Muita, muita coisa. Estão a ver? Pronto, agora vou estar aqui a arrumar, ok? Acho que o meu cabelo ficou muito, muito bem com a técnica que eu fiz com a escovinha, ok? Estou a passar aqui para fazer este assim, este formato assim, ok? Pronto, é isto. Vou acompanhar tudo, ok? Já arrumar aqui o meu chaminé, ficar tudo arrumado outra vez. Aqui na minha mesa está tudo muito arrumado. Ali também atrás, mas já vai ficar tudo desarrumado, como eu gosto. Como é a minha maneira de ser, porque tu tens de fazer os desarrumados, eu sei onde é que elas estão. Portanto, é isto e pronto, é isto. Tipo, este vlog foi literalmente só música, quer dizer, não pessoalmente, mas muito. Eu já tenho o vídeo gravado e editado para lançar nas redes, mas só vou lançar a partir da próxima semana, para não ficarem já a saber de tudo. Portanto, para quem não me segue, não sabe no TikTok, faça o favor de seguir porque vão sair muitas coisas por lá. Entretanto, eu não publiquei nem ontem nem hoje o Reels porque tipo, eu não tenho conteúdo e não quero estar a fazer outra vez o cabelo no próximo episódio com o Yussi. Portanto, eu tenho que estar a ponderar os conteúdos que eu tenho que gravar este fim de semana. Ok? E pronto, é isto. Entretanto, também saiu o vídeo na quarta-feira, portanto, toca tudo a ir ver, está aqui a ser taqueado. Ok? E foi sobre como é que eu uso a manifestação e a lei da atração na minha vida. Portanto, se gostares desse tipo de conteúdos, deixa aqui mesmo lá ver. Vou arrumar isto tudo e depois eu volto aqui a falar com vocês. Oi, manas e manas. Bem, hoje é sábado. Literalmente, vou com o cabelo assim. Finalizei, mas não sequer com o secador, pelo tempo de descansar e está muito calor. Tipo, eu estou meio que me senti mal. Mas pronto, vou assim vestida hoje com as botas, ontem com os ténis. Foi tão bom regressar a casa, sabem, dormir na minha cama, na minha almofadinha de cetim, na minha fronha de cetim, toda equipada, toda bem, apesar desta casa estar a arder. E pronto, é isto. Vou-me agora sair, tenho coisas para fazer. Tenho que gastar o meu dinheiro que tenho lá guardado no continente, porque na semana passada eu comprei as refeições para levar e então
paguei lá tipo quase 8€ e agora vou gastar. Tenho que ir pagar umas coisas, ir à farmácia e pronto, é isto. Fiquem aí a acompanhar tudo. Bem, manas, entretanto eu estive no Colombo, não se passou mesmo nada, ok? E pronto, é isto. Quero ir fazer tipo um update. Fiz um pequeno resumo do que é que aconteceu tipo, em cada dia. O que é que eu visitei, o que é que eu não visitei. Porque acho que trabalho não vale muito a pena estar aqui a falar. Aliás, nem quero falar sobre essa vertente. Portanto, é isto. Estou quase a chegar a casa. E pronto, é isto. Até já. Oi, manas e manos. Bem, hoje é domingo. Todos estamos assim contra a luz, né? Não está a ser muito mudar a câmera. Eu daqui a pouco vou gravar vídeo para quarta-feira. Já está decidido. Aliás, não sei se vou gravar um ou dois. Se calhar gravo tipo outro para depois daqui a 3 semanas. Whatever. Estou aqui a acabar de editar o vlog. Depois tenho que incluir esta parte. Né? Porque pronto. Pronto, é isto. Queria vir falar tipo, também um bocadinho de como é que foi, como é que não foi. Em forma geral, correu tudo bem. Eu gostei de conhecer a equipa, o resto da equipa, ainda falta conhecer uma pessoa. Acho que correu bem, porque como é óbvio, eu estou no início, ainda tenho muitas dificuldades porque eu não percebo algumas coisas, mas a semana no Porto para mim foi positiva, tirei muitas fotos. Entretanto, ontem estive a falar com a Ana durante mais de 2 horas, também para lhe dar updates, falámos de coisinhas nossas. E pronto, é isto, ok? Não há assim nada de muita coisa para dizer. E pronto, é isto. Espero que tenham gostado desta semana. Pelo menos eu sei que gravei mais tipo música do que outra coisa. Depois, para a semana, a primeira coisa que eu vou pôr no weekly vlog é o vídeo do Instagram/TikTok, porque aí eu gravei mais do que propriamente aqui para o vlog, portanto aí vão ver se calhar mais coisas. Ok, e pronto, é isto, não há assim muito mais para dizer. Para isso só falta fazer a capa, porque o vídeo já está editado e vou já programar para terça-feira. Não há assim nada, muitas coisas mais para dizer. Eu espero que tenham gostado deste vlog, é mesmo importante que tenham gostado. Já sabem, deixar o like, subscrever aqui em baixo ao canal e seguirem-me lá pelas minhas redes sociais, Instagram e TikTok, que é onde eu sou mais ativa e partilho por lá coisas antes de vocês verem propriamente aqui. Portanto, é mesmo muito, muito importante que vocês me sigam por lá. E este foi então o vlog desta semana. Espero mais uma vez que tenham gostado. Um grande beijinho e vejo para a semana. Beijos!